Bentrovati. Bem-vindos a todos que nos seguem em diversos pontos do mundo. Estamos ao vivo, diretamente do Centro Internacional do Movimento dos Focolares, com sede em Rocca di Papa, em Roma, aqui na Itália. Sou Lorenzo Russo, sou jornalista, trabalho na assessoria de comunicação do Movimento dos Focolares. Este é um evento organizado e concebido em total conformidade com as normas em vigor aqui na Itália em relação à Covid-19. Quando Margaret Cahan e Jesus Moran, aqui na minha frente, presidente e co-presidente dos Focolares, propuseram este momento e me pediram para apresentá-lo, eu tive um arrepio, vou dizer sinceramente, porque estou ciente de que estou falando de uma personalidade muito importante como Gino Giordani. Sinto também que devemos permanecer naquele clima familiar que o próprio Gino sempre cultivou. Por esse motivo, entretanto, tenho o prazer de apresentar os meus cumprimentos à família natural de Gino Giordani. Bem-vinda a filha Bonizia, a nora Silvia Samaritani e também a sobrinha Simona. Mas também temos aqui a família espiritual, além de Margaret e Jesus. Saúdo calorosamente Emmaus, Maria Voce, que todos conhecemos. Saúdo também a sua eminência, o cardeal João Braz de Avis, prefeito da congregação dos Institutos de Vida Consagrada e as Sociedades de Vida Apostólica. Bem-vindo. Então, hoje, 18 de abril, lembramos o aniversário de 41 anos após a sua chegada ao céu. Uma figura multifacetada, difícil de ter uma definição breve, justamente por causa da riqueza e da variedade do seu compromisso. Sabemos que ele foi o cofundador do Movimento dos Focolares, junto com Chiara Lubich. Foi um político, membro da Assembleia Constituinte e também do Parlamento Italiano. Jornalista, escritor e até editor-chefe. Sobretudo, ele foi um construtor da paz, um defensor da unidade como destino do mundo, um homem de diálogo e de profunda fé. Mas como aconteceu esse evento? Vamos perguntar a Alberto Lopreste. Peço para que chegue aqui, que ele é do Centro de Gino Giordani. Alberto, como é que organizamos esse evento? São três as circunstâncias que nos reúnem hoje em torno da figura de Gino Giordani, que alguém de nós, talvez muitos, chama de foco, porque era um modo que familiarmente Chiara se dirigia a ele. Então, três são as circunstâncias. A primeira, que é muito concreta, existe um livro que acaba de sair, uma biografia dedicada a ele. Acreditamos que seja um instrumento único, seja porque há uma prefação ilustre, assinada pelo presidente da República Italiana, Sérgio Mattarella, e também porque tem outro, um pós-fácil de Bonizia, a sua filha, que finalmente está aqui à nossa frente e acolheu o convite de escrever suas recordações mais íntimas e bonitas do pai. Essa é a primeira circunstância, mas existe uma segunda, como já foi dito. Hoje é 18 de abril, e 18 de abril nós gostamos de celebrar, de honrar a partência de Gino Giordani para o céu. O que aconteceu alguns anos atrás aqui no andar superior. Porque quando aconteceu o falecimento da sua esposa, ele se transferiu ao Focolare aqui. Naquele período, essa estrutura era o Centro Mariápolis, portanto, hospedava retiros, congressos, encontros, tudo aquilo que era relacionado com o movimento dos focolares, portanto, era cheio de pessoas. E quando ele saía para fazer seu passeio cotidiano, muitas vezes encontrava muita gente que o saudava, que trocava algumas palavrinhas e às vezes faziam colóquios. E a terceira é que apenas instalamos uma estátua de um artista da Val Gardena, aqui na Itália, que conheceremos entre instantes, dedicada a Gino Giordani. E é representado em um banquinho com um olhar puro, com uma pose acolhedora.
inserida e que possa consentir a quem quer que seja, como naquele período, parar um momentinho perto dele para conversar, para alcançar da sua sabedoria e depois partir para construir o mundo unido, como há muitos anos atrás. E esta foi a lógica deste evento hoje. Idealmente, nós retornaremos àquele banquinho e vamos atingir dali a sabedoria de Gino Giordani para repartir de novo, convencidos como ele era, que essa marcha para a unidade não pode parar e pede a contribuição de todos. Muito obrigado, Alberto. Então vamos partir dessa escultura. Então vamos sair desse auditório e vamos para o jardim e ver como ontem essa obra artística foi instalada do escultor Peter Kostner. Scendiamo qui che appoggia? Sì. Un po' più da questa parte? Bellissimo! Ci vuole un applauso! Peter Kostner, artista consagrado, você vem do Tirol, no norte da Itália. Suas obras são famosas e conhecidas em vários países europeus. Estamos no Centro Internacional do Movimento dos Focolares, em Rocca di Papa, perto de Roma, na Itália, onde foi colocada uma das suas obras. É uma obra artística que representa Gino Giordani sentado em um banco. De onde surgiu essa ideia dessa obra de arte? Assim que eu imaginei Gino Giordani sentado, como nos anos em que ele era um homem idoso, ficava sentado aqui no banco. As pessoas passavam, cumprimentavam ele, e ele as ouvia e ficavam juntos. Eu vi algumas fotos, principalmente com adolescentes, onde Foco, sentado ali, conversava com eles. Então, eu representei com esse banco vazio, para que as pessoas possam se sentar e estar com ele. Para mim, foi uma grande emoção. Em primeiro lugar, porque é uma grande personalidade, cofundador do movimento dos Focolares com Chiara, e por isso, é claro, eu senti uma certa emoção. Então, conhecendo um pouco a sua vida, parecia tão bonito poder representá-lo nessa sua humildade. Então, ele está sentado com os outros, ou seja, ele não foi colocado em um pedestal. Acho que Foco nunca teria desejado isso, ser colocado como um monumento, mas em igualdade com os outros, mesmo sendo tão grande como pessoa. Se as pessoas vendo a escultura se sentarem ao seu lado, espero que sintam o desejo de conhecer o seu pensamento, a sua vida e o que ele foi. E assim também ter uma inspiração para a sua própria vida. Qual mensagem você acha que essa escultura pode irradiar para quem vai ao Centro Internacional dos Focolares? Eu vim aqui quando menino para um congresso e me lembro de como Foco ficava sentado aqui. Conhecendo seus escritos e pensamentos, eu respeito muito pelo fato de ser um cristão leigo e coerente. Eu cheguei a ser vereador na minha cidadezinha e, certamente, lembrando-me disso, de Gino Giordani, de como ele era coerente em qualquer lugar, ele simplesmente me ajudou a tentar ser coerente com a minha fé cristã. Para mim, ele é um grande modelo. Para todos, acredito eu, não só para os cristãos, mas para qualquer ser humano. Grazie. Muito obrigado, de coração, Peter Kostner, que está aqui presente. Muito obrigado por essa obra artística. Então, agora a palavra a Margaret. Vamos abrir essa tarde juntos. Ah.
Allora, carissime e carissimi, carissimos e carissimas todos, è con grande alegria che faccio l'apertura di questo momento dedicato a Gino Giordani na recorrência da sua partida para o céu no dia 18 de abril de 1980, há 41 anos. A escultura que estamos inaugurando hoje fará parte do parque, do jardim deste Centro Internacional do Movimento dos Focolares. Retrata Gino Giordani sentado em um banco, como uma imagem inesquecível para muitos que passaram por aqui, que o conheceram, o cumprimentaram, ou até tiveram uma conversação pessoal com ele. Na verdade, durante os últimos anos da sua vida terrena, Giordani, viúvo, veio morar aqui mesmo no Focolare. Ao longo dos anos, coletamos muitos testemunhos do que aconteceu naquele banquinho. Alguns jovens lhe apresentaram suas dúvidas de fé. Alguns pais lhe confiaram suas dificuldades familiares. Alguns profissionais lhe pediram conselhos sobre como conciliar suas carreiras com seus compromissos morais. Houve também padres e religiosos que lhe pediram ajuda no processo de maturação da própria vocação. E Gino ouviu, compreendeu, depois deu conselhos sábios, muitas vezes decisivos para resolver os problemas das pessoas. Ao preparar este evento, lembrei com emoção um dos momentos mais lindos da minha vida. Era em 1978, quando, no final de um congresso de jovens do Movimento dos Focolares, junto com outras jovens de minha idade, conhecemos Gino Giordani pessoalmente no jardim. Muitos jovens queriam cumprimentá-lo e nós nos perguntamos, mas por que toda essa multidão ao seu redor? Eles nos disseram que ele era uma grande personalidade, mas para eles era simplesmente foco. Foi assim que foi chamado por todos aqueles que o amavam. Foi ele quem ajudou Chiara Lubica nos primeiros anos da vida do movimento, graças à sua rica experiência nos âmbitos cultural, religioso e político. Graças a ele, muitas pessoas conheceram o ideal da unidade. Além disso, por ser casado, ele havia aberto o novíssimo caminho da consagração ao Focolare para as pessoas casadas. Nós nos aproximamos dele para cumprimentá-lo e nos apresentamos dizendo que éramos simplesmente da Terra Santa. Com esta informação, seu rosto se iluminou. A referência à Terra Santa lhe havia dado grande alegria. E com um sorriso radiante que ainda está nos meus olhos e um olhar profundo, ele nos disse, olhando nos olhos: lembrem-se de ser outra Maria. Essas palavras, poucas, mas essenciais, foram impressas em minha alma. E mais tarde, percebi o porquê. Em seus estudos, Foco havia se dedicado muitas vezes aos acontecimentos e lugares onde Jesus nasceu e começou a proclamar. Como se quisesse descobrir os aspectos mais íntimos da vida que a família de Nazaré levava, a fim de poder imitá-los. Gostaria de citar um pequeno texto de Foco que descreve a vida da família de Nazaré e o efeito desta realidade em sua vida. O trecho é do seu livro de 1967, intitulado Maria, Modelo Perfeito. E ele dizia: a convivência em Nazaré se desenrola neste espírito.
Jesus, a palavra que se prepara ao trabalho. Maria, o silêncio, esposa do Espírito Santo, imagem viva da Igreja, que preserva a palavra de Jesus e a faz vida, até fazer-se ela mesma palavra de Cristo viva, para identificar-se misticamente com Ele. Acolhe, medita aquilo que Jesus diz e o atua. Cada alma pode, deve imitar Maria. Portanto, vocês podem imaginar, lendo isso mais tarde, quanto aquelas palavras, quando nos disse de imitar Maria, permaneceram tão impressas no coração. A maneira de Jordani estar próximo de Chiara era imitando Maria. Uma mensagem que talvez devêssemos redescobrir ainda hoje. Redescobrir hoje, olhando Chiara e tentando ser fiel ao carisma que ela nos deixou. Outro trecho que gostaria de citar, porque eu li muitos livros de foco, e sendo muito sensível à paz e à unidade, ao carisma de Chiara, ajudou-me muito este trecho que agora leio. Diz assim: a unidade não é preciso. Ao invés de falar da unidade, é preciso doá-la, assim como a paz. A unidade não se atua com palavras, mas com o amor. E com a maior parte das pessoas de que nos aproximamos, é preciso agir deste modo. Renunciar o próprio, os próprios gostos e comodidades e disponibilidades a ponto de se tornar servos deles. Jesus diz que é preciso até ao ponto de dar a vida por eles. Jordani faleceu deixando em herança uma notável quantidade de escritos e, sobretudo, seu forte testemunho, seu amor por Deus e pela humanidade. Em seu funeral, Chiara Lubich começou sua homenagem com estas palavras: não podemos dizer quem foi Gino Giordani para o movimento dos focolares. Basta dizer que ele é um cofundador do próprio movimento. A personalidade de Giordani continua a despertar profundo interesse, e não apenas dentro do mundo católico. Sua voz profética continua ressoando através de seus escritos, centenas de livros, milhares de artigos e numerosos discursos políticos. Sua palavra nos ilumina e nos guia nos desafios que enfrentamos atualmente, incutindo em nós coragem e amor concreto pela humanidade. Penso que, a partir de hoje, quem chegar a este centro internacional encontrará esta escultura simbólica. Será como foco que nos acolhe com seu olhar e abre caminho para que encontremos ainda hoje Chiara viva no seu centro, que nos faz lembrar o maravilhoso desígnio que Deus tinha sobre ela e o significado da figura de foco ao seu lado. Obrigada. Muito obrigado, Margaret. Muito obrigado. Então, juntos, vamos fazer essa operação virtual de sentarmos naquele banco. Felizmente, temos também quem viveu essa experiência, como a Margarida, que mora em Portugal, ou até quem tinha outro banco na biblioteca da Câmara dos Deputados do Parlamento Italiano. Estamos falando de Rosa Russo Iervolino, política italiana de longa data, várias vezes ministra da República Italiana e também prefeita de Nápoles. Vamos ouvir Margarida. O meu relacionamento com Gino Giordani, a quem nós sempre chamamos Foco, começou com uma experiência muito simples no jardim do Centro do Movimento dos Focolares, em Rocca di Papa. Foi em 1977, quando eu tinha 20 anos, e acompanhei as adolescentes, as de interesse de Portugal, ao seu Congresso Internacional.
Un dia, uma tarde, o programa do congresso era um jogo, um grande jogo ao aberto, feito por etapas. E pediram-me de estar numa dessas etapas e eu fui para o lugar que me foi assignado e, com surpresa, vi que era no banco onde estava Foco sentado a descansar. E ele acolheu-me com um olhar e um afeto incrível, perguntou-me quem era, de onde é que eu vinha, e ficámos ali a conversar. Não recordo muito bem tudo o que nós dissemos, mas foram momentos eternos. Lembro-me que ele me fez uma pergunta. Sabes que eu fiz um pacto de unidade com Chiara? E eu não sabia, e perguntei-lhe que se tratava. Ele estava-se a referir ao pacto de unidade que ele tinha feito em 1949 com Chiara nas Montanhas das Dolomitas, com as primeiras focolarinas, e que tinha aberto a uma experiência muito forte, uma experiência mística. Então ele começou a contar-me. E cada palavra que ele dizia era cheia de um grande amor, de uma... Parecia que me queria contar a sua experiência mais forte. Era um segredo que me queria consignar. Eu senti-me tão envolvida e tão presa que lhe pedi se nós podíamos também fazer os dois o pacto. Ele disse-me logo, sim, claro, amanhã. Amanhã, na missa, depois da comunhão, pedizes a Jesus de fazer um pacto de unidade sobre o nada de ti e eu farei o mesmo. Mas tem que ser mesmo sobre o nada, nem sequer sobre as nossas misérias. Depois disse-me, mas sabes o que significa fazer um pacto? Significa que ficamos unidos para sempre. Não te dá medo? Não te assusta? Eu disse, não, de maneira nenhuma. Eu queria mesmo. E transmitia-me uma tal confiança que eu queria de certeza. E me sentia completamente segura. Era demasiada a alegria que eu sentia. Depois acompanhei-o. Enquanto o acompanhava à casa, ele apoiou-se no meu braço e durante esse tempo, com uma certa tristeza, falou-me da brutalidade da guerra. E depois ainda me fez uma pergunta. Quando, se tu chegares antes de mim ao céu, falas de mim ao Senhor? E eu respondi que sim, mas que se ele chegasse primeiro se podia falar ele. Agora passaram muitos anos, mas fiquei com uma enorme certeza que ele tinha falado ao Senhor de mim. E neste pacto que fizemos, eu sinto e encontro sempre a força e a luz para não vacilar. E agora passamos à biblioteca da Câmara Municipal, da Câmara dos Deputados do Parlamento Italiano, para a mensagem de Rosa Ievorlino, lida por Gianna Sibelli. Carissimi, ho un ricordo profondo e devoto di Gino Giordani, figura a me presente nella mia vita. Vocês, que vocês me fizeram para dirigir uma saudação ao belíssimo e relevante evento dedicado a Gino Giordani. Não somente pelos meus pais, mas também por mim e pelo meu irmão, que nutríamos por ele uma forte simpatia. Ele era um modelo importante para o nosso crescimento cultural e religioso. Conheci-o melhor durante os anos em que preparava minha tese de graduação dedicada ao direito sindical e trabalhista, e, em particular, à implementação do artigo 37 da Constituição. Giordani, que naquele período era diretor da Biblioteca da Câmara, me orientou atentamente nas pesquisas com seus conselhos. Muitas vezes pudemos discutir as coisas juntos. Sempre encontramos momentos muito importantes para mim, de partilha espiritual, na oração, durante os dias de trabalho entre os livros. De fato, Gino Giordani, todos os dias, ao meio-dia, se sentava ao meu lado e, em silêncio, recitava o Ângelus.
Mas gostaria, até aqui era a mensagem de Rosa e Evolino, mas gostaríamos de lembrar um episódio que ela mesma contou em várias ocasiões. Nos anos 60, para aquela tese de graduação em Direito, ela pesquisou os problemas do horário de trabalho e as repercussões sobre as famílias dos trabalhadores, sobre o trabalho infantil, sobre as condições desagradáveis do trabalho feminino e das mães. O famoso professor que a orientava perguntou-lhe de modo provocatório: mas a senhora quer um diploma em Direito ou um diploma em Serviço Social? Ela, preocupada, falou para Jordane, que disse-lhe, e ela mesmo que diz: diga-me uma coisa, o que é mais importante para você, a nota máxima, 110 com louvor, ou fazer algo para as crianças e mulheres trabalhadoras? Eu respondi: ambos. Mas ele disse: mas se você tivesse que desistir de uma das duas coisas, naquele momento eu respondi que renunciaria à nota máxima, 110. Verdade e coragem, ele me disse, devem ser sempre os trilhos da sua vida. Não tire nada da tese e leve-a assim como é. Após a discussão da tese, o professor fez um relatório muito insípido, mas o próprio presidente da comissão, extremamente leigo, interferiu. Finalmente, uma tese na qual não falamos apenas de diatribes entre juristas, mas também dizemos para que coisa serve o direito à lei, para mudar a realidade. Proponho, portanto, a publicação. Assim, recebi 110 com louvor e a publicação. Então, fui ter com Jordane, um pouco empolgada. E ele disse de modo angelical: mas você não sabia que o Senhor nunca se deixa vencer em generosidade? Continue o seu caminho. Obrigada. Grazie, grazie di cuore, Gianna. Molto obrigado, Gianna. Obrigado também a Rosa Lúcia e a Evolino, che nos sta accompagnando di casa. Então, agora que nós sentamos nesse banco, vamos beber da sabedoria. E faremos isso por meio dos depoimentos de Manuel Araújo, médico brasileiro, Colomba Kim, coreana, teóloga moral, e William Calvo, professor universitário americano, que nos darão seu testemunho. Como dessa sabedoria podemos tirar aqueles valores que sustentam a santidade na vida dos leigos? Vamos ouvi-los. Olá a todos, eu sou Manuel Araújo, sou médico, sou casado, focolarino casado. Também a minha esposa, Maria Marta, é focolarina. Moramos no sul do Brasil. Temos 4 filhos e 5 netos. Conheci Gino Giordani quando encontrei o movimento dos focolares. Em 1974, comecei a ler os seus livros, os seus escritos, quase diariamente. Não só pelo interesse de conhecê-lo mais profundamente, mas também pelo desejo, nas devidas proporções, de imitá-lo. Tive a oportunidade de falar sobre Gino Giordani ou de presentear amigos com seus livros, na tentativa de que outros pudessem fazer a minha mesma descoberta. E assim, apaixonando-se pela sua vida, como aconteceu comigo, seguir seus exemplos, tão úteis para quem deseja se santificar na normalidade do dia a dia. A santidade possível também para pessoas casadas. Entrar pela porta que ele abriu, destruindo a separação entre consagrados e desconsagrados. Giordani foi o primeiro no movimento a experimentar um milagre especial do amor de Deus, aquele de poder conferir a quem ama uma virgindade espiritual, ou seja, que permite também a quem é casado e está no meio do mundo entrar na intimidade com Deus, o que no passado
era reservada somente aos consagrados. Este milagre permite que casados e consagrados, espiritualmente igualados pelo amor, procurem reviver a realidade da família de Nazaré em pequenas comunidades em meio ao mundo, os focolares. É um dom extraordinário que Maria Virgem, esposa e mãe, doa à humanidade através do movimento dos focolares. Comecei, palavras dele, a ver o que esta verdade vivida no focolare produz, vendo o irmão se vê Deus. Emerge um novo tipo de vida social. O Senhor, como ele afirma, disse: sede perfeitos a todos, não a um pequeno grupo. Ser dóceis para que o Senhor possa agir. O encontro com a espiritualidade de Chiara lhe fez entender que não se trata de mostrar a existência de Deus a quem a negava, quanto demonstrar em nós a vida de Deus. Se eu vivo Deus, quem me vê reconhece que Deus existe. A sua experiência nos revela que ele conheceu momentos de fama no âmbito da cultura e da igreja, mas que também viveu momentos de escuridão interior e angústia, até as lágrimas. Escreveu páginas abertas sobre significados altíssimos da história da humanidade e páginas íntimas do seu palpitar cotidiano, o Diário de Fogo, que deve ser saboreado gota a gota se quisermos descobri-lo como um homem verdadeiro, com as suas aspirações, delusões e vitórias. Um homem vivo. Um homem com uma espinha dorsal. Gostaria de concluir com outra frase de Giordani. Cabe a nós, pessoas casadas, fazer com que a casa de Nazaré, a casa de Maria, exista ainda na terra com Jesus no meio e a sua mãe ao seu lado. Obrigado. Eu sou Colomba Kim, sou coreana. Ensino teologia moral em cursos dirigidos a jovens do mundo inteiro, onde dedico várias horas a Edino Giordani. No ano passado, publiquei um livro em coreano, em português intitulado Fogo Ardente. Para apresentar Giordani ao meu povo coreano. Na minha pesquisa acadêmica, aprofundei a figura e o pensamento de Giordani. No coração, mantive sempre a exortação de Chiara Lubich a ser outra pequena Maria na Terra. No movimento, experimentamos que tentar imitar Maria em todos os momentos, em todos os aspectos da vida, transforma radicalmente não só a nossa vida espiritual, mas também a vida moral. Eu senti a exigência de uma reflexão séria e de ressaltar o papel de Maria no campo moral. O livro de Giordani, Maria, Modelo Perfeito, orientou a minha pesquisa. Assim concluí a minha tese, intitulada Maria Modelo e a sua imitação na vida moral. O professor, orientador do meu trabalho, me disse: mas é preciso venerar imediatamente Giordani como santo? Percebi logo que a novidade do seu pensamento era uma nova concepção da teologia matrimonial e familiar, que se tornou o tema do doutorado, do meu doutorado. O conselho declarou que a teologia moral deve ilustrar a grandeza da vocação dos fiéis em Cristo e o seu compromisso de dar frutos na caridade para a vida do mundo. Pois bem, Giordani concretiza plenamente esta exortação. Basta ver os abundantes frutos que dele surgiram. O pioneiro da linhagem de mais de 3.500 focolarinos casados espalhados pelo mundo. Giordani foi promotor fervoroso e carismático da desproletarização do laicato, como gostava dizer.
Ele ressaltou fortemente o fato que todos somos igreja. Vislumbrou um caminho de santidade através da vida matrimonial e não apesar dela. Muitos anos antes do concílio, foi o precursor da ideia da família como uma pequena igreja, uma comunidade de amor, o ícone da Trindade. Os numerosos escritos atestam plenamente isso. Giordani antecipa os tempos. O vértice do seu pensamento é que o amor conjugal, elevado pelo sacramento, se nutre do mesmo amor que une as três pessoas divinas. Ele escreve: o homem é imagem e semelhança de Deus. A família é imagem e semelhança da Trindade, onde o amor faz de três uma só coisa. E concluindo, de onde vem essa sabedoria de Giordani? Certamente ele tinha o dom da inteligência, enriquecido pelo seu estilo de vida, na qual a mediocridade não é admissível, mas talvez houve algo mais. Ele soube abrir espaço em si mesmo para que a sabedoria em pessoa pudesse viver. Como ele mesmo dirá no final da sua vida: para mim, viver é Cristo. O respiro é o Espírito Santo. Olá, sou William Calvo. Nasci na Costa Rica e migrei para os Estados Unidos. Atualmente sou professor da Universidade de Michigan. Pesquiso sobre raça, migração, gênero e religião. A Universidade de Michigan é um dos lugares onde Gino Giordani estudou quando veio para os Estados Unidos. Meu escritório fica logo depois da esquina de onde ele trabalhava e fica a uma curta distância a pé do quarto que ele alugou como estudante de pós-graduação. Essa casa ainda é usada por estudantes hoje. A paróquia dele agora é a minha paróquia, uma coincidência muito bonita. Lembro que fui à nossa paróquia e ofereci nossa carreira a Deus e a Foco. E pedi a Gino que me orientasse como professor titular. Lembramos que ele foi um grande estudioso, um pesquisador vigoroso e um escritor prolífico. Ele era fascinado pelas pessoas, suas histórias e lutas. Estava convencido de que Deus é um ator ativo na história da humanidade. Como cristão estudioso, ele foi pragmático e sistemático ao documentar o profundo amor de Deus por seu povo. A Universidade de Michigan não é católica nem religiosa. Somos uma instituição secular. Há mais de um ano, lembro que durante um encontro com várias universidades católicas, todos se apresentavam descrevendo seus fundadores espirituais e suas vocações. E eles me perguntaram no final: e vocês no Michigan, quem é o seu fundador? Qual a sua vocação? E eu lembro imediatamente de Foco e digo: a ausência de Deus, uma humanidade que não conhece a Deus. Eu tento viver como Foco, imergido no mundo, com profundo amor à humanidade que busca a Deus. Somos uma das melhores universidades do mundo, do país. O que significa que temos todos os tipos de alunos, professores e um extenso programa de pesquisa. Como estudioso e visionário, o Foco me lembra constantemente que nosso trabalho é ajudar a sociedade a imaginar e representar um mundo diferente, onde o amor e o carinho pelos outros definem nossas interações, assim como a nossa agenda de pesquisa, as perguntas que fazemos e as respostas que esculpimos. Foco escreveu em 58 que nosso ponto de vista define nossas soluções e como abordamos um problema. Essa é a declaração epistêmica simples, mas profunda, com enormes implicações para a pesquisa. Bene. E adesso lasciamo proprio. Mas deixemos que seja o próprio Gino Giordani, no discurso de 1975, aqui em Rocca di Papa, a nos dizer como pretende traduzir concretamente as palavras do Evangelho. Se dois de vocês na terra concordarem em pedir alguma coisa, isso será concedido a eles por meu Pai que está nos céus. Vamos ouvi-lo.
Le parole del Vangelo cominciano As palavras do Evangelho começam assim: Se dois de vocês na terra chegarem a um acordo, na terra. Portanto, em todo o planeta, nos cinco continentes, não apenas em claustros e lugares sagrados. A caridade dissipa os limites e estreitezas. A unidade pode ser alcançada no trem, no escritório, no campo, até mesmo passeando, até mesmo no café. Porque todo homem pode, deve viver Cristo 24 horas por dia, em casa e na rua. E qual é a unidade? E que unidade? Ela foi definida pelo próprio Jesus da seguinte forma: Se dois de vocês na terra concordarem em pedir alguma coisa, isso será concedido a eles por meu Pai, que está nos céus. Nada menos. Dois unidos obtêm na terra todos os dons do céu. Eles estabelecem uma comunhão entre o céu e a terra, na qual pode-se dizer a onipotência de Deus é comunicada aos homens por participação. Dele provém a eficácia desta unidade, porque intervém, inspira e participa desta união, assim composta por dois mortais e um imortal. Pense no caso mais frequente de dois. Com Jesus no meio, eles formam três pessoas, um fruto da encarnação do próprio Jesus, para a qual divindade e humanidade se unem em uma trindade humano-divina: eu, o irmão e Deus. Pela potência dessa unidade com Jesus no meio, fiz uma experiência alguns meses depois na própria câmara. Numa noite de discussões frenéticas, numa confusão de rixas e ameaças, de confrontos de partidos, na Câmara dos Deputados, eu pedi a palavra com o intuito de tentar pôr ordem, o dever de um cristão focolarino. Quando o presidente me deixou falar, e eu já ia me levantar, correu para se sentar ao meu lado o ilustre Tarcísio Pacati, deputado focolarino ávido de santidade, que me sussurrou: Eu me sento perto de você para estabelecer Jesus no meio. Aconteceu quase um milagre. A tumultuada assembleia lentamente se acalmou e ouviu em silêncio. No fim, explodiu em aplausos que, algo incomum, participaram deputados de todos os partidos. E por quê? Porque contra um conflito irracional, eu defendi uma atitude de razoabilidade cristã entre dois lados opostos, uma aplicação do ideal evangélico. Ecco, proprio dopo questo e depois desse colóquio com o Edino Giordani, vamos construir juntos esse mundo unido. Cada onde estiver, vamos perguntar o que três expoentes da vida pública estão fazendo. Stene Di Piazza, atualmente senador da República Italiana, František Talir, político da República Tcheca, e Davide Penna, filósofo italiano. Vamos ouvi-los juntos. Eu sou Stene Di Piazza e sou um senador da República Italiana. Conheci Gino Giordani por ocasião de um congresso em 1979 e também tive a sorte de conversar um pouco com ele em Rocca di Papa, no jardim de Rocca di Papa.
e eu estava muito entusiasmado, pois venho da experiência de movimentos estudantis. E por isso gostava muito de falar sobre liberdade, sobre igualdade. Aqueles anos foram muito inflamados sobre esses temas. Lembro da maneira particular que Dino Giordani me incentivou a não descuidar dos estudos, porque era importante que eu trabalhasse. Porque Deus quis que os homens trabalhassem. E por quê? O trabalho é essencial trabalhar na vinha do Senhor. Isso ficou gravado em mim e também me ajudou a entender como é importante não negligenciar a atividade laboral. Mas uma coisa especial que ficou muito impressa em mim e que eu não entendi na época foi quando ele me disse, sempre se referindo à liberdade e à igualdade, ele me disse que os valores da Revolução Francesa não são apenas liberdade e igualdade, mas também a fraternidade. Que, no entanto, ao contrário do que foi dito feito antes, liberdade, igualdade e fraternidade, a fraternidade está no centro entre a liberdade e a igualdade. Na época, eu não entendi essa observação. Só consegui entender isso depois de 40 anos. No ano passado, fiz parte do governo como subsecretário da Secretaria do Trabalho, com responsabilidade pelo bem-estar social. Ali, sim, eu entendi evidentemente a importância do trabalho, no que diz respeito à possibilidade de ajudar e beneficiar as pessoas desfavorecidas, nesse caso, os trabalhadores que arriscavam perder o trabalho devido à pandemia. Mas eu entendi também a importância de incentivar a cultura, justamente da justiça social, de promover o desenvolvimento da dignidade humana e de remover os obstáculos que se opõem ao seu desenvolvimento. E essa é uma peculiaridade que me fez lembrar a conversa que tive com Edino Giordani, porque ele tinha uma sensibilidade particular para o trabalho, mas o trabalho visto como algo central da vida da pessoa, em vista da sua dignidade. E isso tem me levado cada vez mais a realizar a minha atividade, também como político, tentando manter ao máximo a pessoa no centro. Buscar sempre esse conceito na dicotomia entre liberdade e igualdade. Agora estou na Comissão de Finanças e, ao lado de outros senadores, estamos desenvolvendo um projeto de lei sobre empresas de comunidades. Um pequeno passo adiante, também para realizar o sonho de Chiara Lubick de uma empresa de comunhão, pelo menos aqui na Itália. Bom dia a todos, sou František Talif, venho da República Tcheca, que se encontra na Europa Central. Há 6 meses, fui eleito vice-presidente do governo regional. A região é a Boêmia do Sul e está localizada na fronteira com a Alemanha e a Áustria. Na verdade, estou no início do percurso político, portanto, existem muitas possibilidades de fazer o bem, mas também muitas dúvidas quando não estou realmente seguro do que está certo e o que não está. Nestes momentos, lembro-me muito de Dino Giordani e imagino que talvez ele também tenha vivido momentos fortes desse tipo. E então eu rezo a Deus e peço a ajuda dele para que me dê esperança e luz para saber como seguir em frente. Uma experiência concreta. Aqui no governo tem um meu colega muito próximo com o qual estou em contato praticamente todos os dias. Porém, há alguns dias, pela primeira vez, houve um conflito muito forte entre nós. Existia algo que nós tínhamos pontos de vista diferentes. Porém, no final, nos falamos por quase 30 minutos para entender como superar aquela situação, mas falávamos cada vez mais alto por 30 minutos. E concluímos assim que ele saiu da minha sala, fechando a porta de modo muito forte.
Eu me perguntei, mas Gino Giordani, o que teria feito neste momento difícil? Pois é preciso encontrar os pontos em comum entre nós. Assim, depois de alguns dias, convidei este colega a tomar um café novamente, e mesmo se o nosso ponto de vista não tinha mudado, ele há sempre a sua verdade e eu a minha, conseguimos encontrar, de qualquer modo, uma maneira para seguir em frente. Eu penso que é um pequeno milagre, talvez graças a Gino Giordani. Acredito que nestas situações, que existirão sempre, certamente, conseguiremos fazer uma mudança, um modo de fazer a política. Para Giordani, isso foi atual, e é atual também para mim, para todos aqueles que estão empenhados na política ou em outras realidades públicas. Desejo-lhes um bom dia. Estou muito feliz de poder estar em contato direto com todos. Obrigada. No dia em que recordamos a figura extraordinária de Gino Giordani, consideramos muito importante não só celebrar sua memória, mas também tentar atualizar o seu pensamento. Por isso que para nós é uma honra estar aqui falando das associações Gênova Aberta Paz, que nasceu em maio de 2019, quando soubemos que estava chegando no nosso porto um navio de uma empresa saudita, portanto de um país em guerra, o conflito do Iêmen, que transportava dispositivos militares e iria carregar outros no nosso porto. Além disso, também ficamos sabendo que os estivadores, com uma escolha extraordinariamente corajosa, decidiram recusar carregar esses dispositivos bélicos. Então, com um grupo de associações cidadãs, começamos com 4 e chegamos a ser mais de 30, bem diferentes umas das outras, decidimos apoiar publicamente essa escolha, unidos pelo espírito da paz, como Gino Giordani falava. Então, assim, não só fundamos a rede de associações, mas também decidimos envolver os órgãos políticos locais, que, por unanimidade, todas as forças políticas da região da Ligúria e da cidade de Gênova, eles concordaram em assumir conscientemente o compromisso pela paz, aderindo à chamada moção de Assis, em nome da primeira cidade, a cidade de São Francisco, que aprovou ela pela primeira vez, a que se refere o artigo 11 da Constituição e as leis que o aplicam, em que consta que a Itália repudia a guerra. Acreditamos que o empenho pela paz é muito importante. O trabalho da rede de associações prossegue ainda hoje, inclusive em coordenação com o Grupo de Trabalho Economia Desarmada, porque a opção consciente pela paz se insere num esforço contínuo que pretende desarmar a lógica da guerra, que ainda hoje perdura e que também repercute nas escolhas políticas e industriais. Acreditamos que este empenho pela paz esteja em profunda sintonia com a figura, o pensamento e o compromisso de Gino Giordani. Por exemplo, dedicamos um dos encontros de reflexão ao extraordinário discurso que ele proferiu em 1949 no Parlamento, por ocasião da entrada da Itália no Pacto Atlântico. Assumimos como próprias essas palavras. Ele disse: é necessário mergulhar no espírito da paz, partindo de um princípio, o princípio segundo o qual toda guerra é um fracasso. Porque não só ocorrem assassinatos e homicídios, mas de alguma forma também deicídios, pois matando o homem mata também a imagem de Deus presente nele. Então queremos nos unir a esse espírito de paz, seguindo também a intuição de Gino Giordani para fazer escolhas corajosas. E para quem quer saber mais, imagino que nós geramos um pouco de curiosidade, não? Somente para o público italiano, pelo menos por enquanto, foi lançado o último livro biográfico intitulado Gino Giordani, um herói desarmado, realizado pelo Centro Gino Giordani. Então vamos chamar aqui Alberto Lopresti e Elena Merli. Então venham para cá para falar justamente sobre esse livro.
Questo libro è uscito proprio da qualche giorno. Sì, volumi saiu agora pouco, non anche in Italia. Ecco, io partirei proprio então, da vou começar com você, Elena. Esse volume é o resultado do trabalho do Centro Higino Giordani, que nos últimos anos se comprometeu a perseguir a causa de canonização do servo de Deus Higino Giordani. Sim, é assim mesmo. Nestes anos, nesses últimos anos, nos empenhamos particularmente com a causa de canonização do Servo de Deus e este livro é um dos resultados do trabalho deste período. Neste trabalho, nos sustentou de modo particular o arquivo que é muito rico de materiais, como escritos de Giordani sobre ele, cartas, diários, materiais muito reservados, confidenciais, pessoais, gravações de vários discursos que ele fez a um público muito variado, em tom familiar, mas também pessoal. E de tudo isso, de todo este material, durante o trabalho, nós conseguimos, aos poucos, atingir particulares novos da sua vida, coisas inéditas, que tivemos a possibilidade de inserir nesta biografia. Para citar uma coisa entre as muitas, existe um capítulo que diz respeito aos anos, os últimos anos da vida de Foco, de 74 em diante, após a morte da sua esposa Mia, quando Giordani se transferiu aqui, como já foi dito antes, neste prédio, no primeiro andar, que acolhia o focolare de Antonio Petrilli, que Giordani fazia parte. Foram anos preciosos e, quindi, e, portanto, episódios muito lindos que nos contam sobre a sua grande fidelidade à vida da comunidade e uma profunda humanidade. Alberto, uma pergunta para você. A primeira coisa que chama a atenção é que esse livro tem um prefácio de prestígio do presidente da República Italiana, Sergio Mattarella. É uma ótima oportunidade, não? Sim, é uma ótima oportunidade. Mas é preciso também saber alguns dos bastidores. A primeira é que o presidente Sergio Mattarella, ele conheceu pessoalmente Gino Giordani. Dentro do prefácio, ele fala algo a respeito e também fala da sua grande estima que ainda tem por ele hoje. E depois tem outro dos bastidores, é que o pai de Sergio Mattarella, Bernardo Mattarella, também ele, um personagem político, foi o primeiro a escrever uma biografia sobre Gino Giordani. Foi em 1936, ou seja, há 85 anos. Então, por isso, tivemos até um bom contato, não? Para também pedir para o presidente fazer esse prefácio. E também preciso lembrar que também o presidente, nesse momento de emergência sanitária, nessa crise, eu acredito que ele esteja interpretando o seu papel com equilíbrio, pensando na unidade, na concórdia, que acredito também que ele viu em Giordani a capacidade de traduzir esses valores hoje, nessa época. E o livro fala muito bem disso, principalmente sobre bombas e sobre o fascismo, sobre reconstruções e sobre todas as lutas ideológicas. Claro, não eram tempos mais calmos e tranquilos do que hoje. Então, voltar para ele é realmente útil. Elena, existem várias biografias sobre Giordani, então por que fazer outra? Correto, por que outra? Essas biografias, na realidade, são muitas, mas contaram geralmente períodos limitados da vida de Giordani. Por exemplo, aquela que citamos várias vezes de Bernardo Mattarella foi escrita em 1936, portanto, chega até aquele ano. Outra lindíssima, escrita por
Uma das biografias escrita por Tommaso Sorge, que conta o primeiro período da vida de Giordani, que chega até 1948. Existem muitos particulares, detalhes preciosos, porém, também este é um pouco limitado. Existem outras biografias que possuem uma perspectiva um pouco mais particular, histórica ou espiritual, política. Se sentia, portanto, a exigência de uma biografia que fosse completa, que fosse a 360 graus como visão da vida. Portanto, foi a ocasião de, digamos assim, aprofundar assuntos, argumentos particulares da vida pessoal de Giordani, que talvez tenham ficado um pouco à sombra até aquele período. Por exemplo, a sua vida familiar, como também o seu relacionamento muito profundo com Chiara Lubich, mas também o período de luz especial que foi o Paraíso de 49, vivido por ele com Chiara, da Giordani com Chiara. Mas também o seu inserimento na Ordem Terceira Dominicana, que também Alberto se referiu, outros acontecimentos antecedentes de sua vida política. Assim, foi uma ocasião para poder finalmente fazer conhecer estes particulares, esses detalhes, e para citar um outro capítulo, talvez um pouco novo, que foi, é aquele intitulado A Jordânia, que era o título com o qual ele, brincando, definia a sua família, chamava a sua família. Aqui está a Bonissa, os quatro filhos e Bonissa, Brando e Sérgio e Mário. Era uma família muito vivaz, muito. Portanto, emergem tantos detalhes sérios, mas também curiosos. Alberto, l'ultima domanda. A chi si rivolge? Alberto, chi è un pubblico-alvo desse livro? Acredito che deveria essere lido por todos aqueles que querem conhecer e resolver o mistério dos mistérios. Ou seja, como ter uma vida projetada para os valores mais profundos e altos. E, ao mesmo tempo, estar no mundo, na vida doméstica, no trabalho. Então, esse mistério interrogou Giordani por toda a sua vida. E ele, para encontrar as respostas, ele estudou os padres da igreja, os teólogos medievais, os teólogos modernos, mas ele só encontra a resposta em Chiara Lubich. Então, acho que isso seja decisivo. Gostaria de contar um fato inédito que nós falamos no livro, que é essa sua sede de Deus, que em 1928 ele se tornou um terciário dominicano, apaixonado por Santa Catarina. Ele acreditou que aquela fosse a escolha certa para satisfazer o seu desejo, esse seu desejo de se aproximar a Deus. Mas não foi muito bem essa tentativa, porque ele teve uma experiência de uma vida comunitária, porque ele percebeu que aquela vida se resumia a uma missa e uma predicação de um frade. E aquilo para ele era pouco. E ele até fez um pedido inédito aos frades. Ele falou, por que nós não compramos um apartamento todos juntos? Então vocês com uma túnica, aquela dos frades, e nós com as calças dos leigos, vamos viver juntos e assim vamos aumentar a nossa convivência. A resposta dos frades foi que isso não estava prevista nas regras. Mas em 1928, Gino Giordani, ele já tinha no coração o focolare. Aquilo que ele procurava era essa convivência entre virgens e consagrados, que depois ele vai ter a resposta depois de 20 anos, em 1948, quando ele encontra Chiara Lubich. Isso é algo incrível e algo muito verdadeiro.
Grazie Alberto. Muito obrigado, Alberto. Muito obrigado, Elena. Muito obrigado por esses fatos inéditos sobre Gino Giordani. Então, agora estamos para a conclusão desse evento. Então, vamos nos despedir com as palavras dele. E o nosso educar para a relação com Jesus no meio é uma promoção da solidariedade na comunidade, em todos os sentidos, religioso, político, social, econômico e profissional. Esta solidariedade é vista também por estudiosos como a única alternativa para o estado de rivalidade dos nossos dias, estado de desordem e de caos, pois os homens jamais estiveram tão amontoados como hoje e jamais se sentiram tão sós, quase cada um consigo mesmo, e incomunicantes, como nos dias atuais. Sob este aspecto, o impulso comunitário suscitado pelo amor cristão e vivido até merecer a presença de Jesus é um despertar religioso e social que, se como acreditamos tiver bom êxito, transformará a história da humanidade. Bene, grazie. Então agradeço de coração a todos vocês que nos seguiram em todas as partes do mundo. Para quem quiser rever essa transmissão, vai estar publicado no canal oficial do YouTube do Movimento dos Focolares e também no nosso site www.focolare.org. Muito obrigado por estarem aqui e obrigado a todos os que estão aqui presentes. Obrigado e até a próxima.